Ele vai tocar no gancho. Vai tocar no desafio. Vai tocar no offside. Vai. Se tiver impedido, gente, vai ser por centímetros mesmo. Né? Centímetros poucos. A gente vê lá. E tem como dizer o offside. Vai. Não vai seguir. Não vai seguir. Mas vamos ver. A marca está procurando botar. Toda a máquina que faz o desenho é instantâneo. E o grito de time guerreiro vai ecoando no estádio Rei Abdullah. É escanteio para o City, né? No recomeço do jogo. A FIFA foi bateu com o gol. O time menino, ganso, Keno. O Fluminense com enorme dificuldade de recuperar a posse de bola, mas conseguiu. Está marcando, está colocando. Ele está sozinho. Foi para o gol. Keno experimentou a posição do gol. Mas esse lance demonstra como um raro momento em que o Fluminense tem a bola parada favorável no ataque. Marcelo fez o levantamento. Impedimento provavelmente do campo. Quando ele foi para a parada. Alexander, pede opções, camisa 5, revelação do Fluminense, André, João Arias, torcida do Fluminense segue com o grito de Lense, Samuel Xavier, outra vez o Lima, quer ver na marcação, aí vai o Lima, pra cima do gol. Qual? Wow.